Bom dia! Se sujaram tudo? O bagulho é sucesso, né? E aí, tudo bem? Você não serra, não? Vou. Se é pra andar de MTB, não se embarrar, compra mais speed. É, então e MTB? Olha aqui, olha aqui. Puta merda, botei meia branca. Será ainda. Será que se rodem, mano? Pô, eu tô com fome. Não. Uhul! Foi dada a largada, então? Bora, bora! Dale! Uhul! Bora, irmão! Bora! Uhul! Consegui subir, ó! Agora vai, né? Bora! Vamos esquentar, porque senão... Perdendo pro Lelé aí, galera. Pô, se não for pra incomodar, nós nem vem, né? Olhado, ele tem 40 quilos. Olá pessoal, eu sou Moisés Neirão, esse aqui é o canal Minha Bike Lifestyle, seja muito bem-vindo. Dá só uma olhada onde é que nós estamos aqui. Isso. Nós estamos aqui no pé da subida da Serra do Rio do Rastro. Tá rolando hoje aqui um desafio aqui entre a galera da região, entre os nossos ciclistas. Estão começando a subir agora, os primeiros já estão aparecendo aí, a gente está fazendo alguns momentos. Aproveitando também para te mostrar aqui no canal como é top esse lugar. Te mostrar mais uma vez essa rota que é magnífica, a Serra do Rio do Rastro, que é uma das serras aqui de Santa Catarina, belíssimas curvas, uma belíssima altimetria, um belo lugar para você vir e fazer o teu pedal, ou até mesmo para você vir admirar a paisagem. Então acompanha aí com a gente até o final, tenho certeza que vocês vão gostar bastante, porque é incrível realmente esse lugar aqui. Bora lá então, vamos ver onde é que tá chegando esse pessoal aí e acompanha aí. Vamos lá, gente! Não, minha caixinha não. Não quis pegar o diesel. Ai.
Olha o lugar. É muito lindo isso. Jesus. Mas é cansativo. Ai. JP Bike, Jacarepaguá. Show, cara. Valeu. Primeira vez na Serra do Rio. Primeira vez. O que tá achando? Mesmo muito bom, chuva. Muito bom. Muito bom, né? Muito bom. Pedal. Vai melhorar. Vale a pena, cara. Valeu. Show. Obrigado. Manda a galera aí pra galera de. Um alô aí pra galera da Taquara, Jacarepaguá. Uhul. É isso aí então. Valeu. Tá melhor no sofá. Bora, galera! Show! É só persistir. Desistir. Nunca. Ai. Tá aí, a primeira vez subindo a serra, ainda abaixo de chuva. Valeu a pena ou não? Vale a pena. É? A gente saiu de lá com temperaturas de 40 graus. A gente chega aqui e pega essa temperatura. E se tu soubesse que ia chover antes de vir? Não, viria também, do mesmo jeito. Viria do mesmo jeito, mas vale a pena, né? Vale a pena. Isso aí, é muito então. Bacana. Bom, mesmo com chuva, a galera não desistiu. Estão subindo aí, ó. Estão chegando aos pouquinhos aqui, já chegou os primeiros aí, já tinha uns que estavam aí também. Junto com esse grupo que veio aqui da região de Criciúma ali também, a gente está recebendo aqui na nossa região uma galera que veio aí do Rio de Janeiro também. Juntou uma grande quantidade de ciclistas que vieram visitar, vieram se desafiar nessa serra aqui. É isso aí, ainda não acabou, tem muita gente subindo, mesmo abaixo de chuva. O pessoal aqui é forte. São dois desafios, além da subida tem o clima, condição climática que a gente não está acostumado. Pô, 7 graus, 7 muito frio.
7 graus. A gente está acostumado a pegar no Rio temperaturas no Alto da Boa Vista 14. Com frio, porra, passando mal, entendeu? Aqui, meu irmão, realmente. Mas com certeza faz parte da emoção. Se vocês soubessem que ia estar chovendo, vocês iam vir mais assim ou não? Mesmo assim. Aqui, meu irmão, JP não tem frouxura. Tá marcado aqui já. Aqui tem que saber sofrer, meu irmão. JP, segue lá no Instagram, não tem? Ah. JP Bike. Valeu a pena ou não? Valeu a superação. Hoje eu... Respira. Cara, emocionante. Vale a pena. Cara, se f*** mais... Desculpa o palavreado, mas... Vale a pena. Também nunca tinha subido assim, cara. Mas olha, hoje foi... Serra do Rio do Rastro é demais, cara. É isso aí, bom, pessoal. Bom demais. Galera, olha só o Rafael aqui. Que idade tem, Rafael? 13 anos. Olha aí. Primeira vez desse menino subindo. Anota aí, hein? Vamos marcar que isso aqui vai ficar pra história. Esse guri aqui vai muito longe aí no mountain bike, no ciclismo. O cara pedala pra caramba. Chegou aqui em cima atrás do velhinho, que o velhinho motivou ele pra chegar aqui. Rafael, parabéns, cara. Obrigado. O que é que tu fala pra galera aí que tá em casa e não tá afim de fazer a superação? Qual é a tua mensagem? Fala aí. Ah, vale a pena subir, não importa se tá um tempo bom, um tempo ruim. É? Então quer dizer... baita experiência. Então quer dizer que se tu soubesse que a gente não sabia que ia chover, fomos pegos de surpresa. Mas se tu soubesse que ia chover, tu teria ficado em casa? Não? É isso aí, cara, valeu? Pessoal, a gente agora já está então voltando aqui para casa. Agora o tempo abriu, o tempo agora estabilizou um pouquinho, parou de chover, mas choveu bastante, o que acabou atrapalhando um pouquinho para fazer algumas filmagens e mostrar um pouco mais as imagens. No entanto, tudo que a gente mostrou aí acho que foi suficiente para vocês verem o quanto que vale a pena estar vindo aqui. O pessoal vem de longe para visitar a Serra do Rio do Rastro e o pessoal que é daqui da região também sempre valoriza, está sempre vindo aqui também, porque vale muito a pena de verdade. Esse belíssimo desafio aí onde a galera do grupo Juntos Somos Mais Fortes, que é justamente aqui da nossa região, resolveu reunir uma galera, principalmente muitos que nunca subiram, não tinham ainda subido a serra, e todo ciclista tem aí esse desejo. Todo ciclista tem essa ambição, digamos assim, esse sonho. E muitos vieram hoje realizar pela primeira vez. Parabéns aí ao grupo pela iniciativa, parabéns a todos os envolvidos. Quero dar os parabéns em especial aí pro Guilherme Lelé, um cara aí fenomenal, um cara que tá sempre ajudando a galera do ciclismo, a galera do esporte, tá sempre ajudando todo mundo e também tá sempre mostrando pra gente que ele é um exemplo, tá superando sempre aí. Pra vocês terem uma ideia, hoje ele veio para correr, e ele veio bem cedinho hoje aqui, subiu toda a serra correndo, desceu e subiu de novo acompanhando a galera. Não para se aparecer, mas realmente para mostrar aí que a gente, quando acredita em um sonho, quando acredita que a gente pode fazer alguma coisa, a gente sempre consegue. Tô até sem fôlego. Parabéns, cara. E cara, juntos. Parabéns. Juntos somos mais fortes. Valeu. Bom, galera, o vídeo de hoje era isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, confere a sua inscrição se não for inscrito. Se inscreve, deixa aquele like se você gostou desse vídeo e compartilha aí para que todos conheçam esse lugar maravilhoso que é a Serra do Rio do Rastro aqui em Santa Catarina. Muito obrigado, um grande abraço, até a próxima. Tchau. I am easy to